Bom, galera, no vídeo de hoje a gente vai reagir aqui ao vídeo do Silence que ele fez do evento semanal do Bleach Game. Quem não viu meu outro vídeo aqui, eu vou deixar aqui no card, tá? Eu expliquei um pouquinho mais no começo do vídeo. Então, toda semana, sexta-feira, o Silence vai estar fazendo um evento. E ele fez aqui o dessa semana no dia 12, no dia 12. A gente tá no dia 16, tá? Aqui gravando esse vídeo, só pude gravar agora. Então, vamos lá. Vamos ver quem foi o vencedor. Já sei quem foi aqui, né? Mas vamos ver até o final do vídeo. Essa daqui é a arenazinha que eu fiz. É a minha primeira reação, tá? Eu não assisti esse vídeo ainda. Literalmente eu não tinha clicado pra não perder a reação, né? Então vamos embora. Lembrando que eu vou botar em 2x aqui por enquanto. E aí a gente vai fazendo essa alternação, porque vocês assistem o vídeo dele que vai estar na descrição, tá? Então vamos lá. Inclusive ele tá explicando aqui sobre a vocação nova, que eu expliquei no outro vídeo, tá? Que ela vai durar só um mês e depois ela vai sair, que foi tipo o que eu lancei lá no Steam no começo do servidor. Ah, e antes que me perguntem, tem uma galera me pedindo pra fazer isso no DBO também. Eu vou fazer, eu vou organizar a arena e tudo mais, e eu mesmo vou fazer o do DBO talvez, ou vai ser o Calanguinho, eu não sei, eu vou decidir ainda. E vou colocar umas recompensas parecidas com o do Bleach e talvez uma coisa a mais, tá? Tenho que decidir, tenho que organizar. Vocês sabem que eu faço tudo só, então calma lá que eu vou anunciando tudo aqui no canal. Então se inscreve pra não perder e participar. E aí, galera, ele tá explicando aqui nessa parte que todo mundo se inscreveu, todo mundo que tá aqui se inscreveu. Algumas outras pessoas se inscreveram no evento, mas não participaram, né? Não responderam a tempo. Então, eles sempre colocam a hora certinha pra começar e tudo mais. Se você não chegar a tempo e não conseguir participar, fica sempre pra semana que vem. Então, bora lá. Aqui, ó, ele explicou nessa parte aqui, galera, que a galera vai jogar com um set específico que ele vai disponibilizar na hora do evento. Como é que ele vai saber se a pessoa tá ou não dentro do evento com outro set? Tem que mandar um print da tela mostrando que você tá sem nada no personagem pra poder participar. Eu achei muito bom, muito boa a ideia pra fazer, porque antes o servidor tinha streaming, né? Um stream que você ligava, stream home e tal, mas aquilo ali é uma porcaria, aquele sistema, tá? Então eu tive que tirar, e dessa forma aqui que ele colocou, ficou bem da hora. Ó, vai começar agora a parada aqui, vamos colocar no normal. Tem a galerinha aqui olhando, tá? Então vamos embora aqui. Essa barrinha aqui ao redor do nome aqui, mano. Vai ficar bem melhor. Trabalhando pra vocês, tá? Pra que vocês vejam que a gente é bem legal. Vamos ver. Valendo. Valendo. Os caras ficou lá parado, vocês viram? Começou a Unohana, não. Tem um Summon ali, ó. Não tá usando nenhum pet. O Zuka tá falando. Ó. Pau a pau. Aqui é bagulho da arma, cara. Aqui é a arma. Cada um, cada um com sua arma diferente, né? Os slots provavelmente slotados diferente. Lembrando também, galera, que a galera foi no PVP e me reportou alguns danos, né? Então vou ficar regulando semanalmente os danos pra ir equilibrando toda vez o PVP na sexta-feira. Vai ficar um movimento bem legal. Tá indo de ralo, hein? Ó, Itibi tá perdendo. Ó, opa, Itibi, o Nohana ganhou. O Nohana dá a sua lapada seca, viu, Pim? Vamos lá. Valendo. Agora vai Aizen versus a... Aizen versus Aizen agora, galera. Ó, o Sucuninha tá levando um dano alto. Aizen versus Aizen, olha lá. Olha lá, Sucuninha tá apanhando. Eita, pô, tá tipo pau a pau, tá ligado? Sucuninha tá apanhando agora. Vai perder, eu acho que o Sucuninha vai morrer, viu? Cara, eu tinha dado era uma carreira ali, eu tinha tirado correndo pra lá, tentava ganhar um pouquinho mais de tempo. Vamos lá. Puck versus o Tatuador, que eu inclusive vou deixar na descrição o canal do brother aqui, Tatuador. Ele fez uns vídeos muito legais do servidor. Ele foi no PVP do servidor, lá no Castle, e fez vídeo, ficou bem legal. Vou deixar na descrição pra vocês. Ó, o Puck ali com a skin do Darth Vader. Vamos embora. Valendo. Galerinha olhando ali. Eita lapada da Feb. Ó, agora ficou. Opa, Puck apanhando. Opa, eita, poxa, o Puck foi quase desce. Quase, velho. Deu critical. O Tatuador não ativou nem patch, tá? Ele não tá nem com patch, mano. O Tatuador não ativou nem o patch, ó. Ó. O balanceamento tá muito bom. Pau, pau. Caraca, velho.
Ganhou por causa da marca do Itin. Ganhou graças à marca. Se não fosse essa marca, ele não tinha ganhado, não. Tá, agora... O Nohana versus Ichibei de novo. Igual a primeira luta lá. Tá valendo. Lapada começou. Valeu. Tá levando... Caramba! Tá, poxa! Opa, opa. Voltou, voltou. Com o azar ali, ó. Pau a pau. Lapada seca, mano. E a galera fica, Reiatsu defende, cancela, ativa. Tá pau a pau, véi. Pau a pau. Ó. Tá ligado, de certeza. Vamos ver aqui no que vai dar, vamos ver no que vai dar. Reiban tá tancando bem. Equilibrou. Também. Equilibrou, aí vai acabar só quando acabar os potes. Vai ventinho bem longo. Ó, ó, o Quasar vai perder, viu? Oi, oh, vamos, recuperou, velho. Nossa, mano. Pau a pau, velho. Olha isso, esse foi o que mais durou de todos. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Pau a pau. Vamos ver o que vai dar. Reiban, vai perder. Voltou. Vamos ver. Voltou. Reiban vai perder. Ou perdeu. Quasar ganhou. Vai começar aqui, galera. O primeiro. Rei Quincy. Rei Quincy agora versus. Ishin, velho. Quase não sai. Kurosaki Ishin. Vamos lá. Vamos lá. Rei Quincy versus Ishin. Tá valendo já. Quero ver. Vai, pô. Ficou parado, ué. Bora! Tá parado. Rei Quincy não tá atacando. Goku não tá nem atacando, mano. Começou a atacar agora. Agora começou a atacar. Começou a atacar agora. O Goku foi ligeiro. Galera, vai começar aqui. Aizen versus Ishin agora. Ishin versus Aizen, bora lá. Olha, Aizen já deu uma lapada seca ali. Depois, tá, ó, tem uma. Na hora que bate o critical, eles chegam no amarelo, velho. Olha isso. Agora, se o cara, o Puck, conseguir acertar a marca, meu filho, já era. Puck tá indo, viu? Puck tá indo pra o Aizen, viu? Voltou, recuperou a lapada. Recuperou. O Acton é o Aizen, tá ligado? Ó, tá bem acirrada. Ó, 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 pouco, falta pouco, velho. Pois é difícil pro Acton, porque, tipo, se bater a marca, já era, velho. Olha, olha, o Aizen chegou no final do life do Puck, velho, o filho da peste não morreu. Ó, agora ele vai morrer, agora ele perde. Nossa, velho. Tá doido, velho. Os cabas tem... Ou tem mão muito boa, ou tão com uma custom muito top, viu? Tá maluco, velho. Caralho, velho. Caralho, velho. O cara é tanque do jogo, velho. O cara é tanque do jogo, não tem problema, na moral. Muito que pariu, cara. Ele mandou um leve, com licença, e o Puck, ele é, com licença, ele é quase mesmo leve, né, tá ligado? Acabou, finalmente, quem ganhou aí foi o Hector, ó. Mas vamos lá. Agora o Nohana versus Ishin. A lapada seca agora. O bom é que o Nohana, ela tem um buff, velho, fica muito bom quando ela usa. Opa, opa! Babilônia tá batendo, viu? Agora é Ishin versus Ishin, olha só. Ishin versus Ishin, velho. Opa! Ó! Ishin versus Ishin ainda tem aqui. Duas o Nohana e um Aizen. Aqui vai ser por esquilo, tá ligado? Espaço dessa nave. Nenhum tá utilizando patch, tá ligado? Vamos ver o que vai dar. Super de marketing é muito. Aí, ó, quem ganhou? Ishin. Agora, o Nohana versus Ishin. Lembrando que depois disso aqui ainda tem o Castle, velho. A galera já ia animada pro Castle já, tá ligado? Que da hora esses eventos. Vai lá. Vamos ver. O Nohana versus Ishin, mano.
Ó. Oh. E Steam versus o Nohanna agora. Vamos ver quem desce. Puck vai. Um momento que abaixa aqui o Puck vai. Outro momento que abaixa aqui o Quasar vai, velho. Tá, poxa. Olha, velho. Morreu. Puck perdeu. Agora é a real semifinal. Agora, semifinal aqui. Vamos lá. Aizen versus o Nohanna. Vamos lá. Tá usando um petzinho aqui, ó. Ele tá usando uma pet Poshita. E, além do pet Poshita, tá usando o Summon ali, ó. Ao Nohanna. O especial do Aizen, ele transforma o dano em cura, né? E ele tem um poder também que suga um pouco da mana e do HP do oponente, tá ligado? No caso, ele suga pra ele. E no caso da Unohana aqui, ela reala, tem um dano junto com o seu próprio Summon aqui, além de ter o Realer, né? Esse poder dela que fica subindo coisinha verde aqui nela. Ela ainda tem a magia que o Aizen tem também, de transformar o dano em cura, ou seja, ela cura pra caramba, velho. Vamos esperar no carro de empate, né? Primeiro que empate do servidor, de uma semana, lembrando. Ali na Skills vai ganhar um aula exclusiva, tá ligado? O carro de empate durou uma semana, isso também, tá ligado? Vai estar subindo o nome de empate e o Babilônia foi eliminado, vapo, viado. Ganhou, ó. Ganhou. O Aizen ganhou aqui. Na final, eu também vou dar o pet melhorzinho pra ele, vai dar o pet melhorzinho, tá? E agora, a última luta vai ser Aizen versus o Nohanna, viu? Bora lá. Quer dizer, agora vai ser o Nohanna versus o Nohanna primeiro aqui, né? Eu vou preparar aqui o Valendo. Cara, dois Nohanna na semifinal. Vamos lá, Valendo. Ganha semifinal, quem vai ser que passa pra final e a final vai começar diretamente. Começou a lapada, bora lá. O Nohanna versus o Nohanna aí, ó. Tem nem o que falar, velho. O melhor que ganhe. Lembrando que eles estão usando o mesmo set, viu? O azar tem mais leve, tá? Aí diz que eu acho que o Babilônia tem mais leve. Quasar tem mais level e Babilônia tem mais skill. Ó, oh, Babilônia versus Quasar, tá? Quasar ganhou. Final. Final. Aizen versus Nohanna. Vamos lá, Ekton versus o Nohanna. Dali. Dali, lapada. O Ekton começou apanhando aqui, ó. Ekton começou apanhando. Começou a. Opa, tá apanhando o Ekton. Ekton é o Aizen. Olha, agora ele tá quebrando a Nohanna, literalmente, Sainz. Olha. Pau, pau, velho. Eles têm praticamente o mesmo especial, né? Lembrando. Ó, ó. Ih, rapaz! Correu. Se ela não tivesse corrido, não tinha se salvado, velho. Nossa, velho. Se ela não tivesse corrido, não tinha se salvado dessa. Aí, Aizen. Ganhou. Primeiro que empate do servidor. Muito bom, velho. Aí, galera. Ele usando a... Aí, ó. Skinzinha. E a aura. Durou uma semana, galera. Nossa, muito bom. Foi postado lá no Discord, tá, galera? Essa quem ganhou e tudo mais vai ser postado. Se quiserem jogar o game aí, participem. Lembrando que na hora do evento, você não precisa ter set VIP, tá? Se você tiver sua vocação free... Pode participar qualquer pessoa. Quando o Silence anunciar lá, só é pra você falar que quer participar. Acabou. Vai participar aí. Tem chance de vir a skin, tem chance de vir a aura. E eu ainda vou colocar outras premiações toda semana, tá? Uns bônus pra ir ajudando a galera e tudo mais. Espero que vocês tenham curtido. Toda semana vai ter o react do evento, tá? É só o Silence gravar que eu faço a reação. No mais é isso. Tamo junto e é nóis.